carbono primário, secundário, terciário e quaternário. Carbono primário é aquele carbono ligado apenas a um. Você vai olhar as pontas, então esse carbono só está ligado a um carbono, então ele é primário. Esse aqui também, esse, esse e esse. Então nós temos 5 carbonos primários. Carbono secundário é aquele que está ligado a 2 carbonos. Então esse carbono aqui, ele está ligado a 1, 2. Então temos um carbono secundário. Carbono terciário é aquele que está ligado a 3 carbonos. Então esse daqui está ligado a 1, 2, 3. Então temos 1. Carbono quaternário está ligado a 4 carbonos. Então esse aqui está ligado a 1, 2, 3, 4. Então temos 1 quaternário.